Olá, maravilhosas e meus maravilhosos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para esse lindo e belo canal, meus amores. Bom dia para vocês, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Enfim, começa nesse vídeo aqui maravilhoso, que eu, na verdade, eu não sei nem por onde eu vou começar, porque tanto de coisa que tenho para me gravar, viu? Ontem não gravei vídeo para vocês, estava descansando, né? Fiz mesmo as coisas normais, mas ontem eu fiz tanta coisa que, ave maria, até me arrependi de não ter gravado pra vocês, mas hoje irei gravar tudo pra vocês. Então sejam bem-vindos à minha casa, ó. Pra começar, já deixa um like no vídeo. Você que não é inscrita e não é inscrito, convido vocês a se inscreverem no canal e ative o sininho de notificações pra toda vez que eu fazer live, enviar vídeo pro YouTube, enviar qualquer coisa na comunidade, o YouTube mandar pra você, viu? Então é isso, bora, que eu já comecei o dia. Bom, já coloquei aqui um peitinho de frango pra descongelar, né, da Seara. Hoje irei fazer um estrogonofe no almoço. Também já coloquei minha aguinha do meu café, que agora eu vou tomar café, né? Vou passar um cafezinho pra gente tomar café. Já... E o galo querendo falar mais que eu, meu Deus do céu. Já lavei umas loucinhas também aqui, eu tô só esperando secar pra guardar. Aí aqui tá meu pãozinho, que eu vou fazer um pãozinho esquentado na frigideira, né? Com manteiga. E aqui também, meus amores, olha, tem um alhozinho. Aqui tem um alhozinho que eu vou fazer um tempero caseiro pra gente, viu? Aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Então é isso, bora. Amores, eu não fui expulso de casa e nem estou de mudança, não. Isso aqui é umas roupas minhas, né? Umas coxas de cama que eu vou aproveitar para lavar. E essa lata bem aqui, gente, onde eu guardo meu sabão em pó. Aí, como minha irmã tem um tanquinho maravilhoso, aí eu vou aproveitar para lavar minhas roupas, né? Para poder enxugar logo as minhas coxas de cama. E se der, eu vou lavar mais outras coisas também. Então é isso, bora lá na casa da minha avó, porque o tanquinho dela tá lá. Tem muitas pessoas que dizem: André, derruba esse mato, capim nessas árvores. Gente, eu amo esse verde aqui, olha. Esse contato com a natureza. Olha o céu como tá lindo também, olha. Amo, gente. Não pretendo não. Se eu pretender derrubar, vai ser esse bem ali, porque ele pode cair em cima da minha casa. Mas tirando isso, gente, não tem preço que pague você acordar e passar por essa mata bem aqui, olha. Que lindo. Depois eu vou ter que tirar essa árvore aqui que caiu. Olha aí. Que natureza abençoada por Deus. Como é que eu vou ter coragem, gente, de capinar isso aqui tudo? Não, senhor. Eu amo esse verde, esse mato, essas plantas, esses pés de mamão. Olha que delícia, que maravilha. Bora. Pois é, meus amores, eu amo esse mato, esse contato com a natureza. Ai, gente, é uma benção, uma maravilha. Não. Ai, olha, passando por esses matos. Muito bom pelas plantas. Bom dia, pintinhos. Os outros já saíram, agora só tem uns ali com a galinha branca. Yeah.
Bom dia, deusa. Bom dia, André. Já tá tirando roupa, mulher? É. E já... A chuva tá aproveitando tirando a chuva. Já aproveitei já também. Já enxugaram. Já coloquei minhas roupinhas também pra lavar. Agora eu vou voltar lá pra casa enquanto minha roupa está batendo aqui. Já voltei pra casa, irei agora dar início ao nosso almoço aqui, lindo e maravilhoso. Vou fazer um estrogonofe de frango delicioso, que é minha comida preferida e predileta também. Então vou ensinar tudo pra vocês. Daqui a pouco também, depois do almoço, irei ensinar pra vocês esse temperinho de alho caseiro maravilhoso pra você, dona de casa, deixar seu alho bem conservado. Porque como eu moro sozinho, pra não estragar, né, gente? Eu tenho que congelar minhas coisas e fazer temperinhos com que dure muito, muito, muito mais. Espero muito que vocês estejam gostando do vídeo, que eu estou muito feliz em estar gravando aqui pra vocês, que é sempre uma honra e um prazer, né, meus amores? Espero assim estar ali brincando com calango. Pois é isso, não se esqueça, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal também e ative o sininho de notificações. Bora preparar esse almoço. Pronto, maravilhosas, como vocês puderam ver, temperei o meu franguinho com cebola, aí o temperinho de alho e sal, aí tem também um pouquinho de colorau, um pouquinho do tempero da Ana Maria Braga e um pouquinho de sazon. Então eu vou deixar aqui marinando rapidinho por um tempo, né, mas eu não irei colocar sal, viu gente, só irei colocar sal no final, caso precise, porque a maioria desses temperos aqui, ó, todos já tem sal. Às vezes eu boto pimentão, pimentinha, mas eu não irei colocar hoje não. Não vejo que tem essa necessidade, porque tá bem temperado. Ainda vai vir outros temperos também. Então vou deixar aqui meu franguinho marinando pra gente poder dar início ao nosso estrogonofe maravilhoso. Coloquei meu franguinho aqui nessa frigideira, que ele vai dar uma leve refogada e uma leve também cozinhada. Aí à medida que ele for cozindo, eu vou tirando o caldo, vou guardando em uma vasilha separada, pra poder utilizar esse caldo depois. Assim que eu faço meu estrogonofe. Queria saber de vocês também, deixa aqui nos comentários, meus amores, como vocês fazem o estrogonofe de vocês, se é que nem o meu ou se é diferente, viu? Vou estar de olho nos comentários respondendo também vocês. Então é isso, eu vou deixar aqui cozinhando um pouquinho. Como não criou muito caldo, eu vou preferir nem tirar não, viu? Aí eu vou deixar assim mesmo, vai secar, aí eu vou colocar um pouquinho de óleo, um pouquinho de manteiga para dar uma fritadinha maravilhosa aqui no nosso peitinho de frango. Coloquei um pouquinho de molho de tomate e um pouquinho de manteiga. Esses pregadinhos aqui, ó, ao lado,
Ele vai despregar todinho, viu? Vai dar mais sabor na comida. Gente, o cheiro. Não vou mentir pra vocês que o cheiro está uma maravilha. Pense. Agora ele deixa cozinhar aqui um pouquinho. Aí eu finalizo aqui pra vocês, viu? Nosso estrogonofe delicioso e maravilhoso. Querem. Eita, gente, que o cheiro tá uma delícia. Deixei dar uma leve fervida aqui em fogo baixo. Vou acrescentar meia caixinha de creme de leite. Aí vou colocar um pouquinho e vou mexer. Gente, isso aqui, olha, sinceramente, já está me dando água na boca. Pense, o cheiro que tá maravilhoso. Meu Deus do céu. Ah, meus amores, outra dica. Dizem que não pode deixar muito o creme de leite ferver, viu? Então, como o meu tá aqui em fogo baixo, eu não vou deixar assim nem por um minuto ferver, não. Vou colocar aqui um pouco mais de creme de leite. E eu nem posso, gente, comer muito creme de leite, que me dá toda vez, né? Intolerância à lactose, como vocês sabem. Mas, em nome de Jesus, isso aqui não vai me fazer mal. Eita, gente, olha. Olha aí como eu falei pra vocês, o pregadinho do lado sai todinho, ó. Eita, delícia, meu Deus. Gente, olha de perto esse estrogonofe. Meu Deus do céu, que delícia. Então é isso, o estrogonofe já está pronto. Olha a visita maravilhosa. O que será que veio trazer pra mim? Os ovos. Olha, gente. Só ovo grande que eu trouxe pra ele. Eita, parecendo ovo de avestruz, olha aí, gente, gigante. Eu fui no supermercado, mas tava muito caro, né, Deusa? 20. Era, a carteira é era 20. Era 20, 21. Deus me livre, cara. E aqui é 8, só a dúzia. Eu achei no começo 6, começo 7. Ah. Aí eu comprei uma dúzia. Ainda agora meu marido comprou a dúzia, não sei de quem ali. Eu trouxe isso pra ele. Ah, gente, obrigado pelo presente. Sou enorme, espécie de avestruz, gente. Ah, ainda tem recebidos hoje, Deusa, que eu vou abrir. Oh, que bom. Vou abrir recebidos de uma escrita que eu ganhei, meus amores. Como vocês olharam aí no título da descrição. Vou já mostrar pra vocês. Vou só terminar de almoçar e vou mostrar. Aí ela tá perguntando o que é isso aqui, gente. Como eu falei pra vocês, vou fazer um temperinho caseiro pra gente já já. Uma delícia. Olha meus ovinhos como ficaram lindos na minha geladeira, olha. Ah, gente, eu amei. Isso aqui tem bem espaço de ovo, mas eu deixei meu mamãozinho que eu peguei e meu biscoitinho também, olha. Que lindo. E meus amores, meu almocinho hoje vai ser esse estrogonofezinho de frango, um arrozinho de feijão, batatinha palha, almoço, almoço, querem, gente, esse estrogonofe aqui, olha, está uma maravilha dos deuses, pense numa coisa gostosa. Então é isso, bora almoçar, meus amores. E para acompanhar esse almoço maravilhoso, um suquinho de uva, ah, gente, eu amo demais, então é isso, bora almoçar e que Deus abençoe. Não só meu almoço, mas o almoço de todos nós e que nunca falte comida na nossa mesa. Bora almoçar! We'll be right back.
vamos dar início ao nosso tempero maravilhoso para vocês fazerem na casa de vocês, viu? Uma dica maravilhosa. Sim, meus amores, o que, que eu fiz? Eu comprei esse alho e essa cebola. Como eu sou só uma pessoa, então poderia estragar qualquer um dos dois. É que foi que eu fiz. Eu deixei o alho de molho, né, para poder a casca sair bem mais fácil, né, sair bem mais rápido. Deixei de um dia para o outro, então saiu rapidinho, descasquei. Aí descasquei minha cebola. O que, que eu irei fazer, gente? Irei usar meu processador para deixar bem picadinho. Aí vou misturar o alho junto com a cebola. Então vai ser um temperinho maravilhoso. Bora aqui, me acompanhe. Vou mostrar tudo para vocês o passo a passo. Aí irei colocar aqui, ó, um pouquinho de alho e uns pedacinhos de cebola para fazer nosso temperinho maravilhoso. Eita, isso aqui é uma benção. Deixa eu ver aqui, não pode encher muito porque senão ele não processa. Aí vou tampar aqui. Normalmente, ó, meus amores, como fica bem processadinho e também o tempero rende muito. Aí eu irei botando nessa vasilha aqui, tudinho, né? Todo o nosso tempero. Então é isso que eu vou fazer, bora. Olha o tanto que rendeu esse tempero. Meu Deus, 4 cebolas rendeu demais. Aí em vez de eu colocar o sal normal, vou colocar esse temperinho aqui, ó, de alho e sal completo, pra poder temperar o nosso tempero e ficar uma delícia também, gente. O sal é conservante, então isso aqui pode durar por 3 até 4 meses na sua geladeira, né? Então vai ser muito maravilhoso e muito útil também. E prático também, né? Porque quando a gente for fazer comida, não precisa estar picando cebola e nem alho. Já pica logo tudo de uma vez e tá tudo ótimo. Então eu irei colocar o sal aqui e misturar tudo logo de uma vez. E cá estou eu apreciando essa chuvinha maravilhosa que está fazendo aqui no sítio. Ô, bênção de Deus. Só a parte ruim porque não tem como secar as roupas, que fica muito complicado e muito difícil. Mas é muito bom, gente, ter essa chuva maravilhosa. Chuva de bênção na nossa vida, né? Não só na minha, como na sua, da sua família também. Em nome de Jesus, é isso que eu desejo para vocês. Ó, se vocês estão gostando do vídeo, deixa o like no vídeo também, você que não é inscrita. E não é inscrito, se inscreva no canal, venha fazer parte dessa família maravilhosa. Também não esquece de ativar o sininho de notificações para toda vez que eu mandar qualquer coisa no YouTube, vocês ficarem por dentro e ver muitos e muitos vídeos maravilhosos aqui do sítio também. E, ó, então é isso, meus amores. Irei na casa da minha avó pegar uns depósitos de vidro para poder colocar tempero, viu? Porque aqui não tem muito depósito. Eu tenho até que comprar outros depósitozinhos. Tem um bem poucos. Então eu vou lá e já volto mostrando para vocês. Eu peguei nosso depósitozinho de tempero lindo e maravilhoso. No começo do canal também, meus amores, eu fiz um vídeo com esse mesmo tempero aqui e coloquei nesses dois potinhos aqui, ó. Isso aqui é só para os inscritos raízes que lembram disso. Olha como o nosso temperinho ficou maravilhoso. Olha, gente, que bênção. Isso aqui vai render demais, vai durar muitos e muitos meses. E o cheiro que tá uma maravilha para quem ama alho, cebola. Então eu irei colocar aqui, ó, nos nossos recipientezinhos. Nosso temperinho ficou assim, olha que maravilha. Agora irei tampar e conservar na geladeira. Olha que maravilha que ficou. Espero que vocês tenham gostado, meus amores.
temperinho finalizado, agora eu irei. Irei, gente, olhar minhas roupas que eu deixei mais cedo lavando, né? Vocês se lembram? Então bora lá, que eu quero ver se já está lavadinha pra eu poder estender. Estender nesse tempo de chuva, né? O jeito. Aqui vindo, né? Eita, portão duro, você tá na casa da minha avó. Esperança, neném, olha. Esperancinha aqui. Então é isso, gente. Bora lá ver essas roupas agora como estão. Choveu, aí eu cobri o tanquinho aqui com plástico. Minha roupa ainda não está lavada. Ainda tenho que botar pra bater mais um pouco pra poder terminar de lavar. E olha o tempinho. Chuva, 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 chuva. Tá vendo como aquele sol de manhã... Eu já sei, quando tem sol de manhã, de tarde eu já sei que é uma enganação. Vai ser só chuva. E não sei pra que eu fui colocar essa roupa pra lavar. Ainda nem queria colocar pra lavar. Mas enfim, é assim mesmo. As galinhas ali destruindo as plantas da minha avó. Na hora que ela olha, ela vai surtar. Tem outra ali também, as garnizezinhas, as anãozinhas. Minhas maravilhosas e meus maravilhosos, olha também o que eu irei levar lá pra minha casa, olha. Presente da minha amiga Edileide, esposa do meu amigo Luciano, que fez os banquinhos pra mim. E as suculentazinhas maravilhosas. Olha, gente, tem três suculentas. Essa aqui é uma, essa daqui é outra e essa daqui é outra. Aí irei levar lá pra minha casa. Olha, mas são lindinhas demais, meu Deus. Trazendo minhas filhinhas lindas, olha, pra colocar na minha janela. Dessa vez eu não irei colocar muita água, que as outras que eu trouxe. Gente, matei as coitadas tudinho afogado, que eu não sabia. Pensava que era pra molhar as suculentas quase todo dia, mas elas não gostam muito de água, não. É pra molhar só de vez em quando. Então eu irei colocar bem aqui na minha janela. Vou mostrar pra vocês também. Pronto, coloquei minhas maravilhosas aqui na minha janelinha, porque aqui, como pega bastante sol, elas irão amar ficar aqui. Olha, gente, tá muito lindinha. Quem plantou pra mim foi minha avó. Só trouxe as mudinhas lá da zona rural, na verdade, quando eu fui, né? Olha, que lindinhas. Meus amores, aproveitar também pra pegar amaciante pra colocar nas minhas roupas. Ai, gente, roupa cheirosa é tudo de bom. Vou lá, correndo que já tá querendo chover pra cobrir a máquina. Olha o aviãozinho passando. Ai, meu Deus, quando é que eu vou andar de avião, Senhor? Quero, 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 quero. Em nome de Jesus, Deus vai abençoar. Tchau, avião lindo. Breve sou eu, viu, voando. Gente, escuta o que eu tô dizendo aí. Coloquei amaciante lá nas minhas roupas. Agora irei fazer o quê? Irei dobrar umas roupas que estão precisando aqui. Também irei trocar a minha coxa de cama, que na verdade já está lá lavando. Irei colocar outra coxa pra poder deixar as minhas coisas tudo limpinhas, cheirosinhas, que eu amo de coração e de paixão. Então é isso, meus amores. Bora, bora, que tem muita roupa pra dobrar enquanto o amaciante vai batendo ali pra poder minha roupa, ó, tá cheirinho. Só faltou o sol. Outra coisa que eu tava me perguntando, eu digo, meu Deus, fico me perguntando quantas vezes eu saio daqui pra ir pra casa da minha avó. Tô pra fazer um buraco aqui na passagem, indo pra lá, gente, é muito maravilhoso. Ontem também eu fiz uma live no meu canal no YouTube. E depois, meus amores, que eu terminar de dobrar aquelas roupas, irei mostrar pra vocês um recebido que eu ganhei aqui, maravilhoso, que eu amei de paixão. Na verdade, três recebidos, vou mostrar aqui pra vocês, viu? Então é isso, bora cuidar pra poder mostrar pra vocês logo. Roupinhas dobradas e organizadas. Agora eu vou mostrar pra vocês o recebido que eu ganhei. Olha, meus amores, o primeiro recebido que eu vou mostrar pra vocês é esse daqui, ó, que eu ganhei. Porém, ele é tamanho 43 e 44. Como meu pé é tamanho 40 e 41, ou então eu uso 41 e 42 geralmente, aí não vai servir no meu pé. Então eu vou dar pro meu amigo Thiago, né, que me ajudou aqui na pintura da casa, que eu perguntei pra ele a pontuação dele. E a pontuação dele é esse tamanho. Então vou doar pra ele, né, gente? Que como não vai me servir,
já vai servir para outra pessoa. E o segundo recebido é esse aqui, ó. O recebido, olha, iria aqui abrir junto com vocês o recebido maravilhoso da minha inscrita, Nanda Calazans. Ó, Nanda, beijo, meu amor. Obrigado pelo recebido. Muito obrigado de coração. Estou muito feliz e muito grato, viu? Olha, já estou amando. Então, bora aqui abrir junto com vocês. Meus amores, estou muito emocionado, olha. É um tripézinho. Olha. Olha, gente, que lindo, meu Deus do céu. Nanda, você tá de parabéns, viu? Olha que lindinho, gente. Eu amei, amei, amei. Agora só tenho que descobrir como é que usa ele, senhor. Ai, meu Deus, tomara que eu não quebre o bicho. Olha, acho que isso aqui é assim. Deixa eu ver aqui o que mais. Ele abre, acho que é assim, né, gente? Vamos ver. Ai, meu Deus. Será que ele abre mais? Deve abrir. Acho que é aqui. Não. Deixa eu ver. Gente, eu tô tentando aprender a mexer, viu, meus amores? Ainda não sei como é que mexe nele. Será que é aqui, gente? Não. Ai, aqui, ó. Ó. Ai, que tudo. Gente, maravilha, olha. Olha que bênção, meus amores, meu novo instrumento de trabalho, um tripé maravilhoso. Nanda, meu amor, muito obrigado de coração, olha, gente. Amei, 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 um beijo, Nanda, obrigado, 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 amei. Olha, gente, que lindo. Amei, amei, amei. Vocês olharam aí, meus amores, o recebido maravilhoso da minha inscrita, Nanda Calazans, lá de São Paulo. Ó, Nanda, um beijo no seu coração, muito obrigado, meu amor, que Deus lhe abençoe ricamente. E imensamente por esse recebido maravilhoso. Era uma coisa que eu tava precisando muito, né? Meu instrumento de trabalho. Porque meu outro tripé, gente, ele tá quebrado. Meu celular caiu várias e várias vezes. Inclusive, uma vez também, meu celular caiu dentro do fogareiro por conta do meu tripé quebrado. Eu nem sabia que ele tava quebrado. Depois que eu fui saber, né? Na verdade, eu sabia que ele tava quebrado só no meio. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês, viu, gente, como ele tá quebrado. Pra quem não sabe, esse aqui foi o tripézinho que eu comprei. Na verdade, uma ring light, né? Que tava me servindo como tripé. Aqui, ó, no meio dele tá quebrado, ó. Ele não tem mais apoio. Esse negócio aqui, ó, quebrou. E aqui também ele tá rachado, ó. Não sei se vai dar de ver direito aqui, ó, como tá rachado e quebrado. Aí toda vez que eu apoio meu celular mais ou menos errado aqui, ó, ele vem pra cá pra frente, ó. Espera aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, olha a tragédia. Fui tentar mostrar pra vocês, terminou foi de quebrar o bicho todo. Meu Deus do céu, misericórdia. Mas eu vou tentar ver, gente, se eu consigo colar ele bem aqui, ó, com cola super bonde, porque ele pode ser meu tripé de auxílio, né? Pra algumas coisas que eu quiser fazer. Meu Deus do céu, o bicho lá terminou de quebrar. Eita, isso é até engraçado. Aí vem, meus amores, com essa sacolinha aqui, aí tem essa outra parte aqui, ó, que é de encaixar o celular. Eu ainda vou encaixar aqui direito, vou ver como é que se usa ele direito. Ah, gente, tô muito feliz, muito, muito, muito mesmo. Saindo logo, irei devolver a bacia da minha avó que eu peguei emprestado, que tava minhas roupas. E irei logo também estender minhas roupas. E meu tripé acabou de quebrar. Eita, meu Deus, mas graças a Deus, né? Como vocês olharam aí, já ganhei outro. E é isso. Deixa eu tirar aqui minhas roupas e estender. E como eu digo e repito, eu não tenho nem palavras para agradecer o carinho que vocês têm por mim. O tanto que vocês me ajudam, não só
com presentes, mas também com palavras todos os dias, né? Cada mensagem linda diária, que eu tenho certeza que conta muito, gente. Muito obrigado do fundo do meu coração, não tenho nem palavras para agradecer vocês por tanto amor e por tanto carinho, viu? Que Deus abençoe vocês ricamente, imensamente, viu? Ai, gente, tô muito, muito feliz. Ainda tem mais recebidos para mostrar para vocês, mas vou deixar para mostrar em um outro vídeo, viu? Então, eu tô muito feliz, muito alegre, muito contente. Obrigado pelo carinho de vocês do fundo do meu coração. Então, é isso, meus amores. Eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se você não é inscrita e não é inscrito, se inscreva no canal para você ver muitos e muitos vídeos maravilhosos daqui, da minha casa. E também, meus amores, ativa o sininho de notificações para toda vez que eu mandar vídeo, fazer live no YouTube, ao vivo, né, conversando com vocês. Também postar coisas na comunidade, alguma novidade, o YouTube mandar para você. Não deixe de ativar o sininho. Então é isso, ó. Um beijo no coração de vocês. Fiquem todos com Deus. Vou deixar uns videozinhos no final aqui para vocês assistirem, ó. Até a próxima. Tchau.